Fala galera, beleza? É o seguinte, antes de começar o vídeo eu quero falar pra vocês que hoje provavelmente teremos uma live aqui no YouTube pra comemorar e também, ó, quem sabe um gift card pra vocês, porque é o seguinte, nós vamos tentar fechar o desafio, esse desafio que eu vou mostrar pra vocês agora, ao vivo aqui no YouTube, mano. Então, não esquece, não vacila, ó, gift card pra vocês, cola na live hoje à noite. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, galera, é o seguinte, estou aqui no Clash Royale porque vocês estão vendo aí que hoje o dia vai ser bacana, mano, vocês viram pelo título, pela capa aí. Bom, tô aqui na minha conta principal, né, manos, inclusive eu tenho que fazer uma coisa, daqui a pouco eu tenho que começar a fazer o vídeo gravando, ó, comprando tudo isso aqui e abrindo esse baú lendário também, mas isso é pra daqui a pouco, rapaziada. Inclusive, como eu disse, vai ter live e provavelmente você vai ganhar coisinha lá na live. Fica ligado, mano, fica ligado porque olha, não fala mais nada, não fala mais nada, deixa quieto. Bom, é o seguinte, vamos então mostrar pra vocês como vocês vão conseguir ganhar aí, a melhor forma pra poder conseguir ganhar este dragão elétrico, rapaziada. Vamos lá então, vamos aqui acompanhar e ver o que que acontece com esse dragão elétrico, o desafio da estratégia do dragão elétrico. É um desafio da estratégia, você escolhe 4 cartas e dá 4 cartas pro seu adversário, essa é a ideia. Então, você tem que ter alguns cuidados que eu vou falar pra vocês na hora de escolher também. Mas, vamos então aqui entrar pela primeira vez aqui nesse desafio. Vamos lá, temos algumas recompensas aqui. 1000 de ouro por 2 vitórias, 2000 de ouro por 3 vitórias, 3000 de ouro por 4 vitórias. E aí começa a ficar bom, porque com 6 vitórias você libera o dragão elétrico, rapaziada. A nova carta do Clash Royale, manos. 6 vitórias, metade do desafio você já libera a carta. Liberou, só liberou. Depois, 7 vitórias mais 6 mil em ouro. E aí também, uma coisa muito legal, 8 vitórias você ganha um token épico pra poder trocar alguma carta que alguém queira muito épica pelo seu dragão elétrico, por exemplo, se você quiser deixar ele mais forte. Então seriam mais 5 cartas do dragão elétrico. Temos aí também 10 vitórias, 9 mil em ouro. E aqui, 11 vitórias mais um token épico pra você poder aumentar aí as cartas da sua nova aquisição, o dragão elétrico. E pra finalizar, o melhor de tudo, 12 vitórias, você libera 20 cartas do dragão elétrico. Ganha mais 20 cartas do dragão elétrico, consegue colocar ele aí pra alguns níveis melhores, aí deixar ele mais forte, pra poder jogar um desafio, um grande desafio, um desafio clássico, você que sabe, um torneio, quem sabe. Então é o seguinte, a gente vai entrar aqui, primeira vez que eu vou entrar aqui nesse desafio, e eu vou falar pra vocês como eu faço, rapaziada. Vamos lá então, participei grátis. E é isso aí, galera, você não escolhe nenhum deck, você não tem que escolher nada. Você tem que escolher 4 cartas das que vierem pra você e dar 4 cartas pro seu adversário. Uma ideia que eu tenho sempre muito clara é o seguinte: se vier, por exemplo, uma carta que defende e contra-ataca e uma carta que só ataca torre ou só ataca construção, normalmente eu pego essa carta que defende e contra-ataca. Por quê? Se eu der muita carta pro cara que não ataca as minhas cartas, por exemplo, se eu der golem de gelo pra ele, se eu der espírito de gelo, se eu der alguma outra carta tipo gigante, essas cartas não batem nas suas tropas. Então eu, com cartas que batem na tropa, eu vou conseguir dar dano nessas cartas, destruí-las e contra-atacar. E aí em algum momento ele vai ter cartas somente que não atacam na mão, e aí com isso eu posso ganhar, levar vantagem. Então essa é mais ou menos a ideia do que eu faço pra escolher as cartas nestes desafios. Vamos lá então, vamos ver se vai dar certo. Já puxei a primeira, partiu. Bandida ou o barril de goblins. Eu vou aqui de bandidinha. Como eu disse ali, é o que eu falei, né? De bandidinha. Vamos aqui colocar também fornalhão, também é uma carta que vai atacar. Goblins também pra atacar. E aqui agora eu vou escolher o revesgueio. O revesgueio porque eu posso utilizar ele com alguma outra tropa, fazer um combo e dar mais dano naquela mosqueteira que eu posso usar a bandida pra bater nela. Então, acho que pode dar bom, vamos lá. Vamos começar aqui com a nossa fornalha. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que ele vai pôr aqui, fica ligado, ó. Ele colocou aqui, ó, o barril. Então, a gente vai ter que segurar aqui essas cartas, já conseguimos. E aí, a gente vai ter que começar a botar aqui alguma ideia em prática. Eu coloquei aqui meu bárbaro e a minha bandida lá atrás. Então, a gente vai tentar ali dar dano naquela valquíria ali, o quanto mais for possível, melhor. E aí a gente tá, por enquanto, tá tudo ok. Vamos ficar ligado porque ele pode vir
com alguma carta aqui. Ah, tá, beleza, tá tranquilão. Vamos deixar aqui nosso arqueiro mágico aqui atrás e vamos ver o que vai dar pra fazer ali. Ele tá com a carta principal dele de ataque, sendo a... o barril de goblins, o barril de goblins. E eu, pelo jeito aqui, não tenho uma carta que seja um tanque, um condition. Então, por enquanto, eu tenho essa carta também. Vamos dar uma zapada aqui, pra ele morrer ali e a gente dá dano com o nosso arqueiro mágico. Olha lá, funcionou, demos bastante dano lá também. Muito bom, conseguimos. Nós temos a bandida, né, claro, também. Então já ajuda também. Vamos aqui agora o nosso... tem... tá, tem ali o Spark, né, o Spark. Não pode seu venenão. Vamos ver se dá um dano ali, não deu dano, tá bom. Não tem problema, não tem problema. O problema é se você colocasse alguma coisa ali na frente agora, né? Aqui. E por aqui na frente, espalhado, os goblinzinhos. Os goblinzinhos pra dar dano ali também. E já vamos colocar aqui na frente. A bandida foi embora. A bandida acabou caindo. Vamos então colocar o nosso arqueiro mágico aqui atrás de novo. Vamos ver se a gente consegue dar um danozinho aqui na fornalha. De novo. Vamos colocar aqui nossa bandida agora. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Coloquei ali minha arma. E a zapada. Agora a gente dá muito dano ali, rapaziada. Olha ali, ele teve que gastar desesperado ali, porque ele ia ter problemas. Vamos fazer ele gastar aqui, ó, as tropas dele. Vamos colocar aqui agora o nosso dragão elétrico. E o tronco, ó, o tronco aqui, né, rapaziada. Vai acabar com tudo. Vamos colocar aqui agora. Nossa, belezura. Vamos lá. E agora a gente coloca a nossa bandida. Dá zap ali. Bom, zapada. Vai bater um pouquinho lá. Olha o dano que vai dando. Vamos tentando dar o dano ali que precisa pra gente conseguir finalizar tudo aqui, rapaziada. Zapada. E já foi a primeira, rapaziada. Deu muito bom. Não tinha jeito, ele mesmo com um barril de golas, com Spark, ele não conseguiu. E também com o coletor, né? Toda hora ele tava com o coletor na tela. A gente conseguiu counterar ele muito bem e deu tudo certo, rapaziada. Então, primeira vitória já foi, mano. Já foi. Vamos então para a segunda partida. Vamos ver se a gente consegue vitória agora ou se dá ruim. Eu espero que a gente ganhe lindamente pra meter um deb, mano. Ah, moleque. Vamos lá então, mago pra counterar. Vou agora de flechas pra counterar também. Deixa eu ver. Vamos de fantasma real. Acho que é o bom. Nossa, hein? Deixa eu ver. Vamos de golem, não tem como, né, rapaziada? Eu vou precisar do meu mago e também do meu golem pra fazer o combo. Eu espero que ele tenha me dado alguma coisa que ajude, né? Vamos ver o que dá pra fazer ali, rapaziada. Porque, meu amigo, é doideira. Vamos aqui com o nosso fantasminha camarões. Beleza, show de bola. Foi perfeito aí. O que eu queria era realmente isso. E a gente ia poder fazer o que eu queria mesmo, mano. Muito bom. Vou botar aqui o mago aqui atrás. Não tem problema, a gente vai dar dano ali agora, acaba com ele. Não tem problema, e agora a gente começa aí a montar o nosso plano. Já foi. E agora a gente tem que ver ali o seguinte. Ali não colocar. Ai, eu pensei que ele não ia colocar, mas ele colocou. Coloca aqui as flechas aqui em cima. Flechas, boa. Acabamos ali. Vamos dar um dano considerável e muito forte. Olha, ele desesperou, né? Olha o que ele quer. Vamos botar aqui nosso mago e dar o dano ali pra acabar com aqueles dragões ali. Pra acabar com eles, não ter problemas mais. Já foi. E agora a gente bota os fantasmas ali na frente. Bom, por enquanto é isso aí. Vai ter que defender ali, hein? Se não defender, vai tomar muito dano. Olha lá, hein? Princesinha ali, não vou nem precisar gastar a minha
minha arma secreta ali, né? Até poderia ter gasto ali, mas tá bom, tá tranquilo. Tá tranquilo, tá tudo ok. Vamos botar nossa bandeira ali na frente, vamos ver o que dá pra fazer. E agora a gente vai botar ali pra dar aqui. Básico. Vai dar um poderzinho básico ali, tranquilão. Flechas ali. Tá bom, tá tranquilo. Estamos conseguindo montar aí nosso ataque e nossa defesa. Vamos ver agora se vai funcionar. Precisar usar ali aquele meu amigo. Tem aqui as armas. Meu amigo mago. Vamos lá. Boa. Deu bom. Dá o dano preciso lá, hein? Foi lá, bateu! Pum! Bateu! E agora o golezão aqui, ó. Vamos lá. Vamos precisar que tem bandido. É a bandida. Cuidado lá. Vamos lá. Deu dano ali, agora vai acabar com uma prova. Muita trauma ali na frente. E a gente vai guardar aqui agora. Vamos dar dano. Meu amigo! Não tem jeito, já era, essa torre já caiu. Ó. Deve, moleque. Ah, mano, show de bola. Vamos mandar aqui ver o Debzinho tranquilão ali do Blue Flash, ó. Muito bom, rapaziada. Conseguimos as duas vitórias. Já estamos aí bem na vida, rapaziada. Bom, já deu bastante vídeo aqui, muito vídeo pra vocês. Então vocês tiveram uma ideia do que eu faço pra poder ganhar. Bom, vamos coletar aqui o nosso 1000 de ouro e faltam 4 vitórias pra gente poder liberar o dragão elétrico, rapaziada. Muito bom, né? Conseguimos começar muito bem, 2-0, invicto, tranquilão, com a estratégia que eu uso. Então é isso, espero que vocês tenham curtido muito essa ideia. Essa ideia funciona mesmo, tentem fazer isso, pensa da forma que eu fiz e você vai ver que vai dar muito bom. Você vai ter sempre uma carta que countera algo ou que defende e utiliza no contra-ataque, como eu tive. Agora no final apareceu bandida, golem de gelo, fantasma real, tinha também o mago, o golem tava lá, tá uma doideira, não tinha como defender. Então é isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho e não esqueça, live mais tarde. Tamo junto, galera, é nóis, um abraço, fui!